que eu convido o Tommy. O bairro dela era pra tomar um lucro do Iaú. Deus tem mais dele. Marcelo. Cara. Já é neto. Vai. Tá tudo bom. Agora era o mesmo assim. Agora do pai, além do poder de Deus, agora do pai, o mestre, o cara faz assim. Agora todos os mais velhos estão presentes. Os irmãos, mais uma vez, estamos aqui nessa noite para a iniciação desse Iaú, tomando o seu urucó. Vocês ouviram alguma coisa? Vamos lá, já vamos retomar o nosso auditório. Boa noite a todos. Agora de Domina Fé, agora de Hospitalicídio, agora de Poder de Oção e agora de todos os mais velhos. Muito obrigado, meu pai, por essa honra de tomar uma aula dessa criança que está nascendo hoje. Vocês ouviram alguma coisa? Então, pedia a senhora outro, mas leve bem alto para que todos possam ouvir. Vou deixar o corpo. Sua caminhada na fé. Thank you.
esse Javaí e muitos mais outros iniciados pela Navalha de Oxum. E eu tenho o prazer e a satisfação de convidar uma pessoa, Ori do Oxum, certo? Uma pessoa que, pelo que eu sei, tem uma certa intimidade, um certo bem-querer com a matéria dessa pessoa que está virada com minha mãe Oxum. Então, eu convidei a Sônia a tirar o nosso de nossa Oxum. Uma semana louvando o Oxum, e hoje tenho a satisfação de tomar um Oxum. Thank you.